eu acho que um Papa africano, epá, por que não? Como apologista, é apologista, efetivamente, por exemplo, temos o presidente e primeiro-ministro também estrangeiros explicando que é a solução. O que é que difere o Rui em relação ao Rui Tavares, por exemplo? O que é que difere o Rui do Rui de restaurar em relação ao Rui Tavares? Eu percebo o nível energético dele. Ele não é uma pessoa de ir aprofundar, ela é uma pessoa jornalista, na verdadeira palavra, sessão da palavra. Ele é uma pessoa que agarra na notícia e vai ter tranquila, especialmente se não houver mais ninguém a fazê-lo. Não vai aprofundar. Está a perceber? Portanto, de resto, não sei mais nada. Eu sei que ele era, digamos, era cliente do meu canal e perguntou-se. Rui Tavares. Sim. Do Livra. O dirigente do Bloco de Esquerda. Sérgio Tavares. Ah, Sérgio Tavares, ok. Não era esse que estava a falar? Estava a falar do Rui. Não, não. O que é que difere o Rui Tavares, sim, é o atual deputado. Sim, sim. O eleito do Cid Open Society. Do Livra, o antigo dirigente do Bloco de Esquerda. Ah, sim. Exato. Não é, Rui, porque a apologia que está a fazer em relação à africanização, sobre aquilo que poderá ser um dos pontos máximos e aquilo que poderá ser ainda hoje considerado talvez a cultura religiosa predominante, que ainda está, se é que se possa dizer, porque obviamente ela está totalmente corrompida, seria realmente um escalabro agora termos um africano numa posição daquilo que o próprio Rui disse, o Rui de restaurar, disse efetivamente que seria talvez o maior exemplo de antagonismo quando se trata de uma figura que foi colonizada. Ou seja, a solução que passa por africanizar não tem nada a ver com isso. E que aglomera a maior quantidade de europeus que eu acho que o povo que está em situação que se encontra a minoria. Assim, eu não sei como é que vamos. Há africanos que. Este é o equilíbrio que eu consigo ter. Temos que equilibrar com algo tão negativo como é o caso daquilo que é considerada a raça menos desenvolvida, mais selvagem. O Papa africano, não sei que tipo de energias é que podemos ter. Era a coisa mais católica que a gente podia arranjar no planeta. Mais etnomasquista, é isso que está a dizer. Se você for para a América do Sul, vai ter papas da libertação e coisas mais. O sítio onde há muito gelo de libertação está mais entranhado, a sério, em África. Não é no Ocidente, não é nos protestantes, não é na China, não é no Japão. Claro. Assim como também os homens poderão ser mais femininos que muitas mulheres que estão cada vez mais masculinizadas, é um facto, mas não deixa de ser um homem, da mesma forma que um africano, um jovem não passa a ser mais católico, ou mais europeu, ou mais civilizado, só porque simplesmente sim. E isso é uma grande falácia. Aqui estamos a falar de pessoas, estamos a falar de pessoas e de convicções. Exato, e pessoas. Eu vejo mais convicção. Mesmo no clero português, tem havido aí críticas às reações do próprio clero a propósito desta história toda dos abusos sexuais. Nós somos críticos em relação a tudo isso. Claro, mas só nos temos primeiramente que arrumar a casa antes de estar a convidar o inimigo e dizer não, agora sumo isto. Não tenha dúvidas, Rui. Eu passo-lhe a experiência, eu sou vítima. Deixa-me já agora para mim falar. Eu sou vítima dessa africanização, desse etnomasoquismo, e já tive assim a missa várias vezes, e era para já não estar vivo sequer. E se eu tivesse uma atitude libertária, faça um desses ataques mais extremos, eu provavelmente ainda estava aqui. A partir do momento que passamos a ser passivos e à espera que energias universais consigam realmente equilibrar o estado das coisas, então é a mesma coisa com o cristianismo, porque basicamente o que estão a dizer é dar as duas, três, quatro fases, alguém divinal ou cósmico irá resolver, quando na verdade nós não sabemos. Rui, agradeço a sua participação. É complicado. Eu aprecio muito o seu trabalho. Não é complicado, é simplesmente contraproducente. Porque eu sou fruto, Rui, damos por terminado. Isto porquê? Porque, Rui, eu sou fruto
de tudo aquilo que o Rui neste momento está a tentar atacar, que é basicamente a existência do povo europeu. E eu percebo que há muita confusão, muita informação, muito conhecimento ao facto, mas se calhar mesmo por ter esse conhecimento, provavelmente foi transmitido ou absorvido através das mesmas fabricadoras de ideologias que são coisas como universidades, porque eu acredito que muito disso, de toda a experiência e toda a formação que deve ter, não deve ser só a nível autodidata, deve ser muito, muito à base também daquilo que aprendeu dos seus pais. Não digo o contrário, mas quando chega efetivamente à sobrevivência do povo português, você está a reagir com o padrão da energias negativas para uma evidência. Claro. Mas eu não lhe exijo. Espera lá, só para acabar. Eu não lhe exijo que não aconteça, porque eu sei que vai contestar naturalmente. Quer dizer, mas é assim, terá que ser energias. Se me quiser convidar algum problema, Diego. Explicações mais específicas, esteja à vontade. Claro. Sim, porque há temas que estamos em sincronia. E não vou dizer o contrário, assim, atenção. É difícil. Mas... É difícil eu conseguir explicar, porque é como eu lhe digo, a compreensão que eu tenho é bastante vasta. As pessoas não é comum encontrar alguém que consiga entender. Percebe? Por isso é que é tão difícil comunicar. Com esse desafio. É difícil comunicar com as pessoas, compreendo. Porque elas... aliás, não é por acaso que muita gente bloqueia o meu canal por alguma razãozinha. Não tento fazer de vítima. A questão mesmo é esta. Você está a lidar agora. Esta parte aqui está a falar com alguém que tem experiência. Ok? Tem experiência. Não é teoria. Não é aquilo que se vê ou assiste em vídeos. Eu sei o que senti, sei o que passei. E sei que não houve uma força extra humana, divinal, cósmica, genética, o que seja, microcelular, que de alguma forma interviu naquelas situações em mim e outras. E essas pessoas, e muitas delas em situação de total indefesa, acabaram realmente por sucumbir. Eu não fui o caso, estou vivo e estou a contar a minha história também. Por isso, quando se pega muito na parte da teórica e diz que não se compreende, esse é um quadro muito abstrato, está a mostrar conceitos, a tentar interpretar efetivamente. Ou seja, as pessoas só porque eu disse uma coisa que elas não gostavam. Se eu não tivesse dito a palavra, explicar, já ficava melhor. Não. Já houve mais. As não, pessoas, tem mesmo a ver... Eu lhe estou a dizer, as pessoas criam, geram a vibração errada, como eu expliquei. Isto gera a vibração errada. E depois as consequências são óbvias, porque são tipo avalanches. São as próprias pessoas. Não há nacionalismo. Não há restauração com nacionalismo. Pronto. É impossível. Claro, claro, por isso é que se calhar a restauração não vai conseguir por este modo. Pode haver outros, provavelmente adaptar ao número de situação parecida. Pois, então, mas eu não sei se ela fica os anticorpos no organismo para combater qualquer tipo de ameaça interna ou externa. O nacionalismo são os anticorpos. É tão simples quanto isto. Eu vou dizer uma última coisa só para você perceber até que ponto é que está errado. Aliás, não é? É normal vocês aprenderam uma coisa. Não existe nenhum sistema. Eu não aprendi. Acredito que ninguém que ensina o Rui. Não, Rui, não vou deixar o Rui falar. Não está porque, Rui? Eu vou deixar porque o direito é meu. Não, Rui, é assim. Já percebi. O Rui tem um problema. Sabe porquê que eu coloquei? Você não deixa falar. O Rui pensa que tem o sentimento de dominância da palavra, da razão. O Rui é um ser inteligente, ninguém diz o contrário, sabe muita coisa. Mas Rui, a partir do momento que você tenta efetivamente imputar aquilo que o Rui acredita ou chegou a um consenso, porque eu percebo que tem uma questão de aprendizagem. Eu não estou a dizer. O Rui. Sim, mas o Rui foi aprender. Eu não estou a obrigar a nada, eu estou a dizer o que eu acho. O que é que eu acho? Eu estou-lhe a falar. Pois. A sua experiência a nível de visualização da maneira habitual de quem está ligado àquele processo da luta, do padrão não padrão de luta, mas a minha intenção foi bastante pacífica e eu ainda. Rui, permita-me falar, não esteja pensando a falar incompleto. Pronto, é o mesmo. Não, o Rui, ninguém me ensinou, mas eram bastante centristas por acaso, e assim que ouvi tem um vídeo que fala aí da minha história só para tentar desmistificar um pouco. Eu criei-me a mim próprio, não é uma reação, eu não tenho problemas de ego, eu fui vítima. A partir do momento que você põe. Deixa-me falar. A partir do momento que você tem um fogo e mete a mão em cima, é normal haver uma reação. Ou não, então, se não é uma pessoa sensível, que não sente. Há uma pessoa que é morta, uma pessoa que não tem sensibilidade, é uma pessoa áurea, é uma pessoa cósmica. É uma pessoa que não tem necessariamente. A reação é sua, não é minha. O instinto de sobrevivência. Não, eu que falou há pouco, ainda estou a falar.
não tem instinto de sobrevivência, o Rui, porque eu tenho, e ao contrário de várias pessoas que eu conheci, foram alvo dos mesmos tipos de ameaças. Essa é uma palavra-chave. Eu ganhei o instinto de sobrevivência. Por hoje, Rui, mas a questão mesmo é esta. Neste caso, eu penso que estamos falados.